vamos transar então? Vamos. Como? Tô te falando, ele tava lá correndo, você não viu? Ele tava lá. Ande ligado. Os humanos só atacam se sentirem ameaçados. Esses insetos nunca se mexem. Você não me vencerá, Harry? Não diga isso, Norrie. Mas eu irei vencer. Vamos enfrentar todos eles juntos. Mas você não pode fazer isso sem o poder do aquele cara. Mas eu tenho a pistola. Não!